E se o melhor para você também for melhor para todos? Existe alternativa. Escolhendo o Sicredi, você une as suas necessidades financeiras com o desenvolvimento da sociedade, porque reinvestimos os recursos na sua região. Somos a alternativa que oferece soluções financeiras ideais, taxas justas e atendimento próximo, humano e digital. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Imagens ao vivo para você de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, onde vamos juntos agora com a grande final da Taça Brasil Sicredi. Stem Cascavel do Paraná, visitando a equipe do SEC de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. As duas equipes fizeram uma grande campanha e chegaram até essa grande decisão, que você confere ao vivo com a gente a partir de agora, direto de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, a grande final da Taça Brasil Sicredi 2022. A narração é minha, Guilherme Maia. A Fernanda Grande está comigo nos comentários, vai analisar o jogo, sabe tudo de futsal, técnica da equipe do Palmeiras, nossa comentarista aqui da N Sports da CBFS TV. Alô, Fê, bom dia pra você. Que jogão a gente curte a partir de agora. Vale taça, vale título. Bom dia, Fê. Bom dia, Gui. E é isso mesmo, né? Grande partida hoje, final da Taça Brasil de clubes, futsal feminino. E hoje eu tô esperando um grande jogo aí. A gente vai pegar pela primeira vez um time de Mato Grosso do Sul numa final de Taça Brasil. A equipe do SERC, o CDB, fez uma grande campanha e hoje tem uma pedreira aí pela frente. E a gente vai curtir esse jogo ao vivaço para você que se liga conosco. E já quero a sua participação, hein? No Twitter, com a hashtag Taça Brasil. Twitter aí, posta nas redes sociais que você está acompanhando o jogo, está acompanhando a transmissão. Hashtag Taça Brasil. Posta no Twitter, manda a sua mensagem pra gente. Você que está conosco no YouTube, já solta aquele like maroto, hein? Curte o vídeo, pega o link, manda nos grupos no WhatsApp, manda pra todo mundo, espalha pra geral o link da transmissão. Aí você vê as meninas da equipe do SEC, time que vai tentar o título dessa Taça Brasil, enfrentando a equipe do Stem Cascavel. A gente pode dizer, Fê, que o Stem chega aí como favorito nesse duelo de hoje, nessa final? Sim, com certeza, né? Com certeza, apesar da grande campanha aí do SERC e o CDB, a gente não tem como não falar que a equipe do Stem é o grande favorito para essa decisão. Não só pela campanha que fez na Taça Brasil, mas tudo que vem fazendo no cenário nacional aí, sendo o último campeão da Copa do Brasil, ganhando aí vários títulos no estado. É uma equipe nova, mas com um projeto aí surpreendente. E nós vamos escalar as duas equipes, tanto a equipe do Stem Cascavel quanto a equipe do SEC do Mato Grosso do Sul. Aí você vê as meninas do Stem posicionadas aí para foto, que pode ser a foto do título, escalando o Stem Cascavel para você. De Bianca, número 17, 11 para Camila, 13 Simone, meia dúzia Michi e 16 para Jaquinha, a equipe do técnico Márcio Coelho. Escalando para você agora o SERC, que vem com Vanessa, número 1. 4 para Bruna, 9 Thay, 10 Camila e 13 para Maísa. O técnico é o Luiz Fernando. Conferindo também a arbitragem para o jogo de hoje. É uma abertura excelente rápida, trabalho, né? Para Rutiana, Camila, cara, né? Medeiros e Cláudia Pereira da Silva. Está aí para você a dupla de arbitragem. Excelente trabalho para a Rutiana e a Cláudia. Tudo certo, tudo pronto. Vamos legal com o jogo ao vivo para você que se liga conosco ao vivaço
aqui na N-Sports, na CBFS TV. Você que tá com a gente, solta o dedo no like, hein? Solta o dedo no like, pega o link, espalha para todo mundo, manda para geral. Sua participação é muito importante aqui na nossa transmissão, curtindo o vídeo e mandando o link para todo mundo. Porque, galera, é jogão, hein? É final. E a gente vai espalhar esse jogão para todo mundo. Manda o link para pelo menos 3 pessoas ou 3 grupos no WhatsApp. Se todo mundo fizer isso, vai bombar a transmissão, tá bom? Pega o link do YouTube, da plataforma da N-Sports, da CBFS TV, de onde você estiver assistindo. Manda para pelo menos 3 pessoas no WhatsApp e fala, ó, se liga nesse jogão que tá rolando agora aí, afinal, é decisão, vale taça, beleza? E curte o vídeo, deixa o seu like também. Deixa eu ver quem tá com a gente já fazendo a transmissão conosco. O Ismael Lorde falando, vamos, Stein, estou assistindo, torcendo pelo título. Juliana falando que a transmissão tá muito legal, parabéns, valeu Ju. Tamires Liane também conosco na torcida pelo Stein. A Blenda tá torcendo aqui pela equipe do CERC UCDB. É. E aí a entrada das duas equipes. Grande jogo para você curtir com a gente, está em Cascavel, CERC UCDB, as duas equipes em quadra, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, grande final da Taça Brasil, Sicredi de futsal feminino. A execução do hino nacional brasileiro para você, as equipes posicionadas ali na quadra, para a gente ter o início da partida daqui a pouquinho entre Stein Cascavel e CERC UCDB. Vamos com a apresentação das atletas. Thank you.
Todo mundo devidamente apresentado, as atletas apresentadas, a arbitragem também, tudo certo, tudo pronto, vai rolar a bola. Vamos juntos com Stein Cascavel e cerque o CDB Chapadão. Jogo bom, jogo legal para você curtir com a gente ao vivaço aqui na N-Sports e na CBFS TV. Gostaria que você falasse sobre essa equipe do Stein, que fez uma grande semifinal disputada ontem, Fê. Sim, sim. A equipe do Stein é uma equipe nova, né? Como eu disse anteriormente. É que foi criada em 2019, logo entrou pandemia, ficou parada ali um tempinho e voltou com tudo, né? O ano passado foi campeã da Copa do Brasil, desbancando hoje o bicho papão do nosso futsal, que é o Taboão Magnus, né? Com duas vitórias e vitórias convincentes, até por 6-0 aqui em Taboão. Tava fazendo uma campanha excepcional na liga, né, de futsal feminino. E é uma equipe que, assim, eu vou falar pra você que não tem um grande destaque individual. É uma equipe coletivamente muito forte, né? As jogadoras muito boas e um técnico aí excelente. Daqui a pouquinho a Fih vai falar também da equipe do CERC. Bola vai rolar, vamos juntos com um grande jogo de futsal. Vale taça, vale título. Tá valendo pra você que é fã de futsal. Está em Cascavel, cerque o CDB Chapadão, ao vivo pra você que se liga com a gente na N-Sports e na CBFS TV. A narração é minha, Guilherme Maia. Os comentários da Fernanda Grande ao vivo pra você. Você que tá acompanhando a nossa transmissão, já solta o dedo no like aí, curte o vídeo, pega o link, espalha pra geral e manda nos comentários aí pra quem você tá torcendo. E também no Twitter, com a hashtag no cantinho direito ali, Taça Brasil. Tá vendo ali, ó? Taça Brasil sem o cedilha pra participar conosco no Twitter. A equipe do Stein joga com uniforme na cor branca, o Serk Chapadão joga com uniforme ali, diferenciado ali na cor roxa com o azul. E a equipe do SEC, que vem aí como zebra, mas tá querendo demais esse título, hein, Fê? Sim, querendo demais, né? A equipe do SEC é uma equipe muito tradicional de Mato Grosso do Sul, né? É, sempre brigou muito ali, sempre teve representando muito bem a sua cidade. E hoje eu vou falar pra você que foi uma surpresa chegar à final aí, a primeira equipe de Mato Grosso do Sul numa final de Taça Brasil. É, a gente tem aí dois destaques pra mim, né, durante essa Taça Brasil, que é a Camila, camisa 10 da equipe do CERC, artilheira da competição com 7 gols. Ontem ela jogou pouco, né, acabou se lesionando aí nas quartas, teve uma lesão na virilha. E sem ela, a equipe sofreu bastante pra ganhar do Boa Esperança. Ela entrou no segundo tempo, não 100%, fez um golaço, empatou, e aí o CERC conseguiu virar para 2-1 e fez um grande jogo ontem. E depois, no finalzinho, a Vanessa, goleira, fez dois milagres. Aí análise para você da Fernanda Grande, analisando os dois times. Trabalho da equipe do Stein com a Camila. Abertura na esquerda, tentativa da jogada individual, cruzamento, fica com a bola a equipe do SEC. Tenta sair para o jogo, boa roubada da equipe do Stein, a tabelinha, a bola sai ali pela linha de fundo. E um dos segredos aí pro SEC ter chances de título, acho que é tentar minimizar ao máximo os erros, né, Fê? Ah, com certeza, né? Com certeza. Se a gente for analisar friamente, assim, os números, né? A gente vai pegar a equipe do Stein, que fez uma taça aí com 100% de aproveitamento. Melhor ataque da competição, com 28 gols feitos em 5 jogos, sofreu apenas um. Enquanto a equipe do CERC, né, o CDB, fez 6 jogos, teve um empate e uma derrota, né, fez 21 gols e tomou 5. Bola lançada, vem a equipe do Stein, acaba saindo com bola e tudo o time de Cascavel. Parece que nesses primeiros minutos, Fê, o time do Stein tá um pouquinho ansioso aí. Parece que a cabeça tá pensando à frente do que o corpo tá fazendo. Sim, né? Sim. Elas sabem do seu favoritismo, né? Tem aquela ansiedade. Ah, a gente é favorito, vamos fazer um gol logo? E aí isso acaba atrapalhando um pouquinho. Mas as meninas são ótimas jogadoras, excelentes aí. É, daqui a pouquinho tá com calma. Se a bola entra, aí fica tudo mais tranquilo. Mas a equipe do CERC Chapadão aí da UCDB não vai dar vida fácil, não. Jogando em casa, com a sua torcida. Tem um treinador muito bom aí, que é um apaixonado por futsal, né? Tá já há 14 anos
à frente da equipe, conhece bem e sabe, né? Sabe do favoritismo da outra equipe, deve ter conversado, deve ter se planejado para esse jogo, né? Deve abaixar um pouquinho aí a linha. Se jogar de igual para igual, vai se expor aí, vai ficar difícil a vida do Sérgio CDB. Você vê aí que já vamos completando 3 minutos jogados em Campo Grande. A missão do SEC é essa, tentar chegar no final, na reta final do jogo, vivo na partida, para tentar beliscar esse título. Mas vem o Stein, cruzamento no segundo pau, boa defesa ali da Vanessa. Camila, camisa 10 da equipe do SEC Chapadão. Abertura no lado direito, tá rodando bola, tentando ficar um pouquinho mais com a posse de bola, a equipe do Mato Grosso do Sul. Bruninha. E buscar jogo aqui a Camila, tentou o drible por baixo, corte. A bola sai pela linha lateral. Obrigado pela grande audiência, viu, galera? Pessoal chegando com a gente na plataforma da N-Sports, da CBFS TV. Também no YouTube da N-Sports e no YouTube da CBFS TV. Juntando todas essas plataformas, a audiência é gigantesca nesse domingo pela manhã. Obrigado, viu? Tá acompanhando a gente? Pega o link, manda nos grupos, espalha pra geral. Solta o dedo no like, você que tá no YouTube também. Sem dó, hein? Sem dó. Curte o vídeo aí. Um segundinho você curte o vídeo. É muito importante. O YouTube entende que você tá gostando. Espalha o link pra todo mundo aí. Curta o vídeo. E dá uma olhadinha se é inscrito no canal. Se não for inscrito ou não for inscrita, se inscreva. Clica nesse botãozinho vermelho aí pra não perder nada. Aqui na Casa do Futsal, na N-Sports e você também na CBFS TV. Tem falta? A equipe do Serque Chapadão. Vamos completando 4 minutos jogados. Você vê que a lotação máxima aí do ginásio é para 6.152 torcedores, ou seja, um ginásio grande em Campo Grande. E estou aqui com a Fernanda Grande nos comentários. Tudo grande, tudo nosso. Vamos ficar de olho na Camila, né? A Camila que não jogou 100% ontem, né? Não conseguiu nem jogar a partida inteira, entrou só no momento realmente que precisou dela aí e hoje está iniciando a partida. Pancada, bola bate na barreira e sai. Aliás, o SEC Chapadão tem a Carolina Bomba, hein? Eu tô curioso pra ver a Carolina Bomba bater uma falta aí, hein? Camisa de número 14. Bola lançada, a bola fica com a equipe do Stein. Pisa na bola, trabalha Michi. Abertura na esquerda com Simone. De novo Michi. Bola no fundo, pintou ali a proteção por baixo, corte da Camila. Bola sai pela linha lateral. E coloca a bola em jogo a equipe do Stein. Pintou o corte novamente. Simone já vai recolocar a bola em jogo. Boa bola para Michi. Vanessa faz a defesa. Fecha ali o canto. Boa defesa da Vanessa. Vanessa fazendo uma grande taça, hein? Grande taça. Ontem foi um dos destaques aí da equipe. Olha o chute. A bola vai pra fora. Galera, fazendo a transmissão conosco, manda o seu comentário aí pra gente. No Twitter, hashtag Taça Brasil, também no chat no YouTube. Selma Fonseca falando, vamos estar em ganhar o título. Leonardo Ruas também com a gente. A Graziele Rocha torcendo pelo SERC. Patrícia Ron também conosco. Tá no Paraná. Querendo o golaço da Jaquinha. Luciano Ribeiro está em Toledo, cidade vizinha de Cascavel, na torcida pelo Stein. Priscila Joyce também com a gente. A Blenda Lenda Rodrigues Santos torcendo pela equipe do SERC, o CDB. Um especial para a Thay, camisa 9 da equipe do Mato Grosso do Sul. E vem a equipe do SEC, pedalou, bateu a Maísa em cima da marcação. Olha esse contra-ataque do SEC, que pode ser perigoso. Já passamos dos 5 primeiros minutos de jogo. E você vê que a equipe do Stein já trocou o seu quarteto inteiro, né? Já fez a troca. E isso pode ser um diferencial a equipe do Stein, pela quantidade de atletas de qualidade que tem, né? A cada 5 minutos faz a sua troca aí num jogo e num torneio que é tão corrido, que joga praticamente todos os dias, a parte física faz diferença. E ter essa questão das trocas, né? As meninas estarem mais descansadas para uma final como essa, aí o Stein tem mais uma vantagem. Trabalho da equipe do Paraná. Fez o passe ali a Bianca. Marcação até agora justa ali da equipe do SERC para cima da equipe do Stein. Também conosco a Isabelle Santana falando, bora Mato Grosso do Sul.
Pessoal participando em peso com a gente, grande audiência, hein? Felipe Costa tá com a gente. Também a Tamires Liane e a Juliana também conosco, galera interagindo. Participe no Twitter, hashtag Taça Brasil, e também no chat no YouTube. Aí o trabalho da Alice. Fiz a abertura na esquerda. Ela recebe novamente. Olha a outra roubada de bola aí. Fragoso. Bateu. Que desvio. Bola saiu, escanteio. E já deu pra ver, né? A equipe do CERC, o CDB vai ficar marcando ali numa linha mais baixa e vai tentar aproveitar os contra-ataques. Os comentários da Fernanda Grande, ela que é técnica da equipe de base do Palmeiras, analisando o jogo pra você aqui, nossa comentarista na N-Sports, mudando o jogo com a CBFS TV. Sai pro jogo a equipe do Stein, bola enfiada, pintou ali o corte da Thay. Bola sai pela linha lateral. Essa é a Taça Brasil de futsal feminino pra você. Um oferecimento de Sicredi. Jogos durante toda a semana em Campo Grande, Mato Grosso do Sul. E você curtindo a grande final aqui com a gente. Fica com a bola, Vanessa. Faz a ligação lá na frente. Tentando pegar ali nas costas da defesa. Chegou nessa bola, Fragoso. Sai pro jogo a equipe do Stein. Abriu na direita a Bianca. Vem o Stein, cruzamento. Vanessa sai do gol. Se antecipa a jogada, Vanessa. Até aqui pode ser considerado o destaque do jogo com quase 7 minutos jogados, Fê? Acredito que sim, né? Acredito que sim. É, a equipe do Stein tá procurando, né? Nada ainda que falasse, nossa, quase, mas a Vanessa aí tem trabalhado. Trabalhando bastante a Vanessa, fazendo grandes defesas. Zero para a equipe do Stein, zero para a equipe do SEC. Aí o trabalho do time de Cascavel. Cascavel, que aliás, tem a equipe masculina campeã da Liga Nacional de Futsal. E tem a equipe do Stein brilhando, conquistando vários títulos também. Cidade aí que vive um grande momento no futsal, cidade de Cascavel. Grande abraço para a galera de Cascavel. Abraço também para o pessoal do Mato Grosso do Sul recebendo essa Taça Brasil. Galera na torcida pelo SEC Chapadão, o CDB. E você também que está com a gente em todo o Brasil, o mundo, curtindo a transmissão. Tentativa da jogada individual da Luana por baixo corte. E Cascavel, que já é uma cidade que vive futsal masculino, acolheu também a equipe do Stein e está lotando o ginásio aí para acompanhar a equipe feminina. Bola enfiada, saiu na dividida ali a Vanessa. Sai para o jogo a Aninha, acabou saindo com bola e tudo, saiu ali pela linha lateral. Nós tivemos aí três grupos na fase inicial dessa Taça Brasil. O grupo A contava com a equipe das Leoas da Serra de Santa Catarina, Celemaster Uruguaiense do Rio Grande do Sul, o Vila Nova também de Goiás, o Clube 2004 CAT Pro Sports da Bahia e a própria equipe do SEC, o CDB do Mato Grosso do Sul. Grupo B tinha o São José, o DEC Operário do Mato Grosso do Sul, o SK Boa Esperança do Espírito Santo e também o Magnólia CAD do Maranhão. E o Grupo C contava com o Stein Cascavel, Nova Geração do Distrito Federal, o FSD X10 do Mato Grosso e também o time de Serra Talhada, o Serra Talhada FC do Pernambuco. Então, três grupos aí começaram a disputa, no total 13 equipes, e aí Stein Cascavel e SERC, o CDB, chegaram nessa grande final. Quero convidar você para assinar a LNF, o melhor futsal do mundo. Aponte a câmera do seu celular para este QR Code e assine a LNF TV. São vários jogos ao vivo do melhor futsal do mundo para você curtir com a gente na N-Sports, na LNF TV. Você que é apaixonado, apaixonada por futsal, tem que assinar. E ó, tá com precinho especial, tá com promoção. Aponte a câmera do seu celular para esse QR Code e assine já a LNF TV e acompanhe todos os jogos ao vivo da Liga Nacional de Futsal 2022. Todos que não passam no Sport TV, passam na LNF TV. Tem um atleta aí do SEC saindo lesionada, é a Fragoso. Isso, a Fragoso também, peça importante, né? Ontem entrou, fez uma boa partida,
E vamos ficar de olho aí, torcer para que não seja nada grave. Ela tem uma liderança muito grande nessa equipe do SEC Chapadão. Luana. Vai fazendo o trabalho a equipe do Stein Cascavel. Entrou no jogo aí a Thalitinha. Bola lançada, Vanessa. Sai do gol, fica com a bola. Faz a ligação lá na frente. Tentou o corte da equipe do Stein. Duda. Luana. Recebe Duda. Usa o passe na frente. Thalitinha. Abriu na esquerda. Olha o Stein chegando. Chute em cima da marcação da Aninha. Insiste o Stein. Thalitinha. Por baixo o corte. É impressionante a aplicação do Serk e o CDB na defesa. Roubada de bola. Não perde ganho, Stein fica com a posse. Abertura na esquerda, pode pintar o primeiro. Gol! Do Stein Cascavel! Abrindo o placar em Campo Grande. Alice! Tabelinha bonita ali com a Thalitinha. Alice tocou, recebeu no segundo palco, tocou pro gol. Agora não deu pra Vanessa, não deu pro Serk e o CDB. Abre o placar a equipe de Cascavel. Um está em Cascavel, zero Serk e o CDB. Alice! E agora sim, né? Agora sim, uma bola bem trabalhada ali, acabou fazendo a tabelinha, saiu sozinha para receber na segunda trave, e aí fica difícil, né, para a goleira. Bola na segunda trave ali, se não tiver ninguém acompanhando, aí goleira tem que fazer milagre e nem sempre consegue. E um belo gol da equipe do Stein. Vamos ver agora se elas ficam um pouco menos ansiosas, né, um pouco mais calmas, e como é que vai se reagir aí também a equipe do Serk após o gol. É um balde de água fria para a equipe do SEC, que vinha muito bem na defesa, uma defesa muito aplicada. Mas aí a qualidade do Stein consegue fazer com que o primeiro gol saia. Está jogando na moral ali a Bianca. Luana, encara a marcação, abertura na direita, pintou o corte por baixo da Camila. Torcida gosta, aplaude. Sai para o jogo a equipe do SEC ali com a Camila, tentando puxar o contra-ataque. Equipe do Mato Grosso do Sul, 1-0, muito jogo pela frente ainda. E a equipe do Stein, que tem a Michele, né, goleira, que você está vendo aí que muitas vezes já arma o contra-ataque com os pés também, né? Além de pegar muito embaixo da trave ali, joga muito bem com os pés. Bola saiu pela linha lateral. É a Taça Brasil Sicredi de futsal e a Inesports mudando o jogo com a CBFS TV. Sai para o jogo a equipe do Stein. Então passe na frente, roda a bola a equipe de Cascavel. Belo corte. Aí da Camila, pintou o chute, a bola vai para fora, a Vanessa paga geral ali para sua equipe. Galera conosco, Carlos Magno, Naira Vitor, Tamires, Liane também com a gente. Pessoal participando conosco, hashtag Taça Brasil no Twitter. Por baixo o corte na bola, tentativa da roubada, fica com a equipe do Serk, tentando puxar contra-ataque ali com a Bruninha. Bola se perde pela linha lateral. Deise Cáceres está com a gente. Roubada de bola, pintou o lançamento. Sai do gol, Bianca. Isabeli Martinez também com a gente. Carliane Falcão. Camila Rosa. Maria Lídia. O Fernando Americano também conosco. Deilson Barros. O Cláudio Barbosa. Maria Aparecida. Gustavo Violato. O João Estoqueiro. Como a gente vê aí que passamos já da metade deste primeiro tempo. Jéssica Lopes também com a gente, torcendo pelo Stein no Ceará. Assim como a Júlia e o Bernardo. Daiane Rezende também conosco, torcendo pelo SEC e o CDB. A Gema Ascioli também conosco, galera participando em peso. Aperta a marcação, equipe do SEC, bola sai pela linha de fundo.
Alexia Silva, Maristela, Eliane. Muito obrigado a você que interage conosco. Pode participar aí, manda sua mensagem no Twitter, hashtag tá no cantinho direito ali, Taça Brasil. Ou também no chat no YouTube. Tentou o chute, a bola vai pra fora. Segue do seu lado ofensivo, a equipe do Stein Cascavel. Grande audiência, viu? Somando aqui o YouTube da CBFS TV, da InSports e também a nossa plataforma da CBFS TV com a InSports. Mais de 2.000 pessoas acompanhando simultaneamente a transmissão. Muito obrigado. Só que o pessoal é ruim de like, tá, Fê? Ruim de like? Ruim de like, ruim de like. Like tá fraco. Vamos curtir o vídeo aí. As meninas do Stein Cascavel e do SEC e o CDB merecem o seu like. Não merecem, Fê? Com certeza, com certeza. Abre lá e, ó, curte. Um segundinho, só clicar no curtir, no gostei, você que tá com a gente no YouTube, curte o vídeo aí, solta o dedo no like, o YouTube entende que você tá gostando, tá curtindo a transmissão, espalha pra mais gente. Vamos fazer todo mundo isso agora? Vamos todo mundo curtir o vídeo? Curta o vídeo aí. Bianca, bola enfiada, é boa. Afasta a equipe do SEC e o CDB e se inscreva aqui no canal, tá? Porque vem mais transmissões ao vivo de futsal para você nesse ano de 2022. Então, clica no botãozinho vermelho também, tá vendo aí o inscreveu-se? Clica nesse botão aí, tá? Clica no inscrever-se e ativa o sininho para você receber notificações sempre que a gente entrar ao vivo aqui com grandes jogos do futsal feminino e masculino, beleza? Se inscreva no canal, ative as notificações. Bela chegada do Stein, pintou um chute, Vanessa. Fez a defesa em dois tempos, já sai jogando para a equipe do Mato Grosso do Sul. Tentativa do chute em cima da marcação ali da Bruninha. Bola volta com a equipe do SEC, Camila trabalha. Acabou fazendo o passe errado. Tentava trabalhar ali com a Juju. Bola saiu pela linha lateral. Deixa eu mandar um abraço também para a nossa equipe. Grande Valcir Carvalho, é, Valcir aqui do nosso time da InSports, nossa querida Lenise também com a gente. Rodrigo Pinheiro, Rodrigo Bira, coordenação do nosso craque Pedrinho Gomes. Vem pro jogo, SEC, tentativa do chute por baixo, pintou o corte, apostando nos contra-ataques a equipe do SEC, tentando aí sua primeira boa chance no jogo. Vai recolocar a bola em jogo a Thay. Direto de Campo Grande, Mato Grosso do Sul, para você a grande final da Taça Brasil de Futsal Feminino Sicredi. 7h53 no relógio. Muito jogo pela frente ainda neste primeiro tempo. Tempo na quadra, jogo parado. A equipe do SEC vai tentar se reorganizar ali. Não faz um jogo ruim o SEC, né, Fê? Longe disso. Não, com certeza não, né? É, pelo tamanho do favoritismo do Stein, o SEC tem feito uma grande partida, tem feito muito bem o que tem se proposto, né? Uma marcação ali baixa, muito bem defensivamente e tentando aproveitar os contra-ataques. E aí a gente vê o técnico Luiz Fernando Nando conversando com as suas atletas. E do outro lado, no lado do Stein, a gente tem o Márcio Coelho conversando com as suas jogadoras. E ontem a equipe do SEC e CDB perdia no intervalo da partida por 1-0. Vanessa, no finalzinho ali da... No final da partida, no finalzinho não, no final da partida, deu uma entrevista, falaram que tomaram uma bronca no vestiário e voltaram com outra postura, hein, pro segundo tempo. Então acredito que se o SEC conseguir terminar esse primeiro tempo com esse 1-0, tem chances ainda de tentar alguma coisa aí e surpreender a equipe do Stein. Vamos voltar para o jogo, vamos ver como as equipes voltam após esse pedido de tempo. Vai recolocar a bola em jogo a Camila. Será que vem uma jogadinha ensaiada por aí? Vamos ver. Ah, rolou, só que estava esperto ali a equipe do Stein, acabou bloqueando o chute. Já já vem a Shirley e a Simone ali, estão preparadas para virem para a quadra na equipe do Stein. Tentativa do drible, boa recuperação. Vem Stein. Pisa na bola, trabalha atrás da Camila. Recebeu novamente. Vai trocando passes aqui pelo Stein. Luana. Camila. Michi.
Jogada individual pelo lado esquerdo. Bonita jogada. Chegou a cobertura para afastar ali da Luana. A bola saiu pela linha lateral. Aí a Michi para você no detalhe. Abertura na esquerda. Jogada ali na pivô. Tentativa do giro da Júlia. Nada feito, a bola saiu pela linha lateral. Lembrando que você pode interagir conosco também através do Instagram, viu? É. Faz aquele stories bonitão. Chegada do Einstein. Pintou o corte por baixo. Tá? Capricha. Quando você vai num restaurante, você não faz aquele stories de comida? Vai no bar, faz stories da bebida? Tá com namorada, namorada, faz o stories aí com o mozão? Faz stories aqui da transmissão também, assistindo, acompanhando a gente. Quero ver como você tá acompanhando a gente nesse domingão. Belo corte por baixo da Camila. Vem Stein. Bola saiu pela linha lateral. Ó, você vai fazer o seu stories e vai marcar a N-Spots. Se você não segue a N-Spots no Instagram, siga, @N-Spots. Vai marcar também a CBFS TV, que no Instagram é @oficialCBFS. E vai marcar a nossa dupla de transmissão também, beleza? A Fê lá no Instagram, para você seguir, @FêGrande02. Acompanhar o trabalho da Fê, que é técnica do Palmeiras, nossa comentarista aqui, marcar a Fê também. Segue lá, @FêGrande02. E eu no Instagram, sou @GuilhermeMaia0. Faz seu stories, marca a gente lá, @GuilhermeMaia0 no Instagram. Todo mundo fazendo stories, marcando a gente aí. @NSpots, @OficialCBFS, @FêGrande02 e @GuilhermeMaia0 lá no Instagram. Aí o trabalho da equipe do Stein Cascavel. Simone. Bola saiu pela linha de fundo. Vanessa vai recolocar a bola em jogo. Vamos entrar nos 5 minutos finais deste primeiro tempo. Pintou o corte por baixo. Bola saiu pela linha lateral. Claramente tem uma estratégia a equipe do Sérgio CDB de sempre manter duas jogadoras na defesa. Nunca essas duas jogadoras abandonam a defesa, né, Fê? É uma questão de segurança. Sim. E aí quando uma jogadora pega a bola no ataque, fica só uma outra para jogar. Então tem essa dificuldade de chegar ao ataque a equipe do CERC, mas é uma questão de segurança ali do técnico Luiz Fernando sempre manter duas jogadoras na defesa. Sim, sim, muito nítido isso que você falou, né? A equipe do CERC descendo a linha ali de marcação, esperando o erro da equipe do Stein para aproveitar os contra-ataques. Porém, quando faz esse contra-ataque, vai só com duas, né? Aí dificulta um pouquinho. A equipe do Stein tem uma bela transição defensiva aí. E vamos ver, porque 1-0 é título do Stein. De repente a estratégia, como eu falei no intervalo, pode se mudar algo. Vamos ver o que, que eles combinaram aí, se de repente se 1-0 pro intervalo, não é tão ruim assim. Não, não é ruim não, tá no jogo CEC e o CDB, o importante é isso, né? Tá no jogo, pra no final tentar dar o bote, 5:25 pra terminar o primeiro tempo. Já o Stein Cascavel vai tentando colocar uma vantagem maior no placar. Belo giro, Maísa. Tentou ali a cobertura por baixo do corte da Jaque Nunes. Lindo drible, Aninha. Mas por baixo fez o corte a Luana. Soltou a bomba, a bola bate na trave. Soltou a bomba, Luana. Boa chance da equipe do Stein. Bola bate na trave e sai. Jogo é bom demais para você que acompanha nossa transmissão ao vivaço. Galera participando conosco. Tem falta aí na jogada. O jogo tá parado. Pessoal em custódio, Pernambuco. Paula Camila. Tá na torcida pela arbitragem, tá vendo? Quem disse que a arbitragem não tem torcida? Claro que tem. Naira Vitor. Tami, também com a gente. A Vitória Santos. Mara Moraes também participando com a gente. Chegada daqui do Stein, Misha fez o passe. Ela vai pra fora na chegada da Jaque Nunes, bateu. Bola saiu pela linha de fundo. A equipe do Stein, que, como você disse, ansioso, né? Chega ali, trabalha bem a bola, consegue chegar, mas aí no último terço não tem feito boas finalizações, né? Exato. Tá faltando ali caprichar na finalização. Misha.
Sai pro jogo a equipe ali do Stein, abertura na esquerda. De novo Misha. Alice. A Michi fez o passe ali, a bola foi para fora, saiu pela linha lateral. 4:16 para terminar este primeiro tempo de jogo para você que se liga conosco. Número de faltas ali, ó, duas faltas para cada equipe. Lembrando que a partir da quinta falta, você tem o direito aí do tiro direto. Olha o Sec chegando, Bruninha escorregou, já se levantou, vem pro jogo. A equipe do Stein com Luana. Luana encara a marcação, faz o passe por baixo, o corte da Camila. Bola saiu pela linha lateral. O Raul Seixas está com a gente aqui também. Abraço pro Raul Seixas, Isabelle Santana, Oswaldo William. Na torcida pela equipe do Mato Grosso do Sul, JP Futsal. Também está com a gente em Campo Grande, torcendo pelo CERC. Clarice Paula, torcendo pelo Stein. Alessandro Souza também com a gente. O Matheus Cunha está com o Caleb, Isaac, ligados em Cascavel. Obrigado pela grande audiência, galera. Roda a bola, equipe de Cascavel. Fez o passe ali, Alice. Tentativa do cruzamento. Fica com a bola, a Bruninha. Faz o break, protege. Duas atletas para cima dela. Lançamento lá na frente, pintou o corte da Luana, a bola saiu pela linha lateral. E o Márcio Coelho não tá gostando, né? Toda vez que aparece ele no vídeo, ele tá ali gesticulando, falando alguma coisa com a sua equipe. Eu acho que ele tava esperando um melhor resultado aí para esse primeiro tempo. Lateral para a equipe do SEC, já recoloca a bola em jogo. Thay. Aí a troca de passes. Thay fez o lançamento. A bola vai ficar tranquila ali para Bianca. Tentativa do drible. Fica com a bola a equipe do Mato Grosso do Sul. Camila fez o lançamento. Tentativa ali do domínio da Thalitinha. Bola se perde pela linha lateral. É a CBFS TV e a N Sports mudando o jogo. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Thalitinha fica com a bola. Trabalha mais atrás. Aparece para jogar Luana. Tabelinha. A Luana entregou redondinha e recebeu quadrada. Bola saiu pela linha lateral. 2:44 no relógio para terminar o primeiro tempo. Pintou o lançamento. Bota a bola no chão, a equipe de Cascavel. Vamos entrando nos 2 minutos finais deste primeiro tempo. Thalitinha. Bola enfiada. Abertura na direita. Pintou um chute. Vanessa no rebote. Vanessa espetacular! Que grande atuação da goleira da equipe do CERC Chapadão. Vanessa vai dando um verdadeiro show em Campo Grande. Vai mantendo a equipe do CERC no jogo. Agora sim a gente vai falar que a Vanessa já fez um milagre na partida. Exato. Na falta de 1-2. Sim, fez uma grande defesa, sobrou ali. Todo mundo já estava com o grito. Eu já estava esperando o gol aqui e ela fez um milagre. Jogando muito bem a goleira Vanessa. Tá segura, né? Tá confiante. Confiante, passando energia, né, para o seu time, para as suas companheiras. Vibra demais a Vanessa. Ele tá parado. 1-0 para a equipe do Stein Cascavel. Isso, dá ânimo, hein? Dá ânimo para a equipe do CERC Chapadão, para o CDB. Falando, dá. Acho que dá, hein? Vamos lá, tá 1-0. Vamos tentar aí buscar esse título. É o famoso, estão deixando a gente sonhar, né? E aí o replay para você das duas grandes defesas da Vanessa. Luana. Trabalhou mais atrás ali a Duda. Tentativa do drible por baixo, o corte muito aplicada na defesa da equipe do SEC. Alice. Fez o lançamento nas costas da defesa. A bola é boa por baixo, o corte da Thay. Cruzamento.
Tenta o giro ali, Luana. Fica com a bola, Vanessa. Coloca a bola em jogo curtinho ali com a Camila. Abertura na direita, tentativa da tabelinha. Chegou a marcação, insiste a equipe do SEC. Sai para o jogo Stein, em busca do segundo gol. Talitinha fez o drible, abriu na direita, não tinha ninguém. Ela pede o desvio. A arbitragem diz que não, poste de bola com a equipe do SEC. Vamos soltar o like aí, galera, vamos soltar o like aí, hein? Não custa nada, não custa nada. Você que tá com a gente no YouTube, curta o vídeo. Agora solta o dedo no like. YouTube entende que você tá gostando, espalha a transmissão pra mais gente. Dá uma olhada, se é inscrito, se é inscrita no canal. Se não for, clica no botãozinho vermelho. Agora se inscreve, ativa o sininho, porque vai ter muito mais futsal nessa temporada 2022 aqui pra você. Então curta o vídeo, deixa o like aí, se inscreva no canal. 17 segundos pra terminar o primeiro tempo. Um está em Cascavel, zero, certo que o CDB. Temos tempo na quadra nesse finalzinho. Para quem achou que o está em Cascavel teria vida fácil, vai se enganando, Fê Grande. Sim, sim, com certeza, né? É, todo mundo, favoritismo absoluto aí para a equipe do Stein Cascavel, por tudo que fez nessa competição e por tudo que vem fazendo. Mas a equipe do SERC, o CDB, tá fazendo uma partidaça, tá muito bem postada defensivamente, devendo um pouquinho, né, nos contra-ataques, porque eu acho que tá se resguardando tanto que não tá sobressaindo, mas pode ser também uma estratégia. E o Márcio Coelho agora pediu um tempo, faltando 17 segundos, faltando esse tempo, deve vir jogada ensaiada por aí. É, vem aquela jogadinha rabiscada, desenhada, treinada. Uma jogada que pode fazer a diferença aí na partida. Esperando a galera participar no Instagram também. Na hora de ir pra balada, de ir no barzinho, vocês fazem stories, né? Na hora de fazer stories da transmissão, nada. Cadê aquele stories bonitão? Foto, vídeo, bumerangue, marca aí, @inesports, @oficialcbfs. A Fê Grande, nossa comentarista, @fegrande02 lá no Instagram. E eu sou @guilhermemaia0 no Insta, capricha. Foto, vídeo, bumerangue no Insta acompanhando a gente, faça seu stories, @nspots, @cbfs, @oficialcbfs, @fegrande02 e @guilhermemaga0. Faz o stories, marca a gente aí, marca também os dois times, tá? Marca os dois times aí, o Stein Cascavel e também o SERC no Instagram. Olha o chute, bola em cima da marcação, sai pela linha lateral. Aliás, para você seguir os dois times no Instagram, siga, é muito importante, tá? Segue lá, @steinfutsal, tá? A gente fala Stein, né? Mas é Stein que escreve. E o SERC Chapadão do Sul, @SERC Chapadão do Sul. Siga as duas equipes lá no Instagram e marca aí também no seu stories. Recoloca a bola em jogo. A equipe do Stein, finalzinho de primeiro tempo. Vanessa faz mais uma grande defesa. Termina o primeiro tempo de jogo. 1 para o Stein, 0 para a equipe do SERC e o CDB. Jogo apertado nesse primeiro tempo, é final, é decisão. Daqui a pouquinho a Fê Grande vai analisar esse primeiro tempo de jogo. Então faz sua participação aí, aproveita o intervalo, faz seu stories, marca a gente, twitta com a hashtag que está no cantinho direito ali, ó, Taça Brasil. Você que está no YouTube, vai deixar o like agora, curtir o vídeo, se inscrever no canal, comentar no chat também, porque a gente vai para uma rápida pausa. Na volta, vou ler as participações de vocês, a Fê Grande vai analisar o primeiro tempo e nós vamos juntos para o segundo tempo de jogo, tá certo? É a N-Sports e a CBFS TV, mudando o jogo! O N é a 14ª letra do alfabeto latino, surgiu por volta do ano 1000 a.C., Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N Esportes, mudando o jogo. E se o melhor para você também for melhor para todos?
existe alternativa. Escolhendo o Sicredi, você une as suas necessidades financeiras com o desenvolvimento da sociedade, porque reinvestimos os recursos na sua região. Somos a alternativa que oferece soluções financeiras ideais, taxas justas e atendimento próximo, humano e digital. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. N Sport e LNF. Ah, qual é, cara? Você ainda não assinou a LNF? Ih, errei. Tem mais como fechar, né, cara? Você ainda não assinou a LNF TV? Com a N Sport você pode assistir quando e onde quiser. Você pode ver os jogos pela TV, tablet, celular, notebook, em qualquer lugar. São mais de 200 jogos na temporada. Dieguinho, linda fita, que jogadaça, bateu, que gol! É o único jeito de garantir a torcida em todos os jogos do seu time. Não perca tempo e garanta o seu lugar. N Sport e LNF TV, mudando o jogo. Era isso? O SEC, o CDB. Nós vamos conferir os melhores momentos da partida. Para análise da nossa Fernanda Grande, Fê analisa pra gente aí o que foi. Está em Cascavel, 0 SEC e o CDB nesse primeiro tempo. A equipe do Stein tem muito mais posse, né, de bola, tem ficado muito mais com a bola. A equipe do CDB está fazendo muito bem o que se propôs. Você pode ver que a equipe do Stein, apesar de ter a bola, não criou, né, algumas exceções aí, uma grande chance, tirando a parte do gol, né, que fez uma bela tabela ali, se passou, tocou, conseguiu entrar sozinha. Mas tirando isso, tem um pouquinho de dificuldade para entrar ali, entrou na hora do gol, depois teve a bola do milagre ali da Vanessa, e a equipe do CDB, que tem marcado muito bem, porém não está conseguindo aproveitar os contra-ataques, né? Não sei se é estratégia, como você disse, do Nando ali, não se expor tanto, mas quando pega a bola, tenta sair do contra-ataque com uma ou apenas duas jogadoras. Você conferindo aí os grandes lances. Dá pra gente apontar a Vanessa, goleira do SEC, o CDB, como grande destaque nesse primeiro tempo? Sim, né? Ela tá segura. Fez grandes defesas, né? Nenhuma
assim, que eu falava, tirando aquele milagre, que todo mundo já tava com o grito de gol na garganta. Então, tinha aquele umas bolas mais longas, né, uns bates não tão bem feitos assim, mas teve trabalho. Eu vou falar pra você que foi a atleta que mais se destacou na partida até o momento. Aí, os grandes momentos pra você desse primeiro tempo. Ó, se você não assina ainda a LNFTV, você tá dando mole, hein? Você tá dando mole. Por quê? Na LNFTV você tem todos os jogos da Liga Nacional de Futsal ao vivo, os que não passam no Sport TV. Sport TV tem transmitido um jogo por rodada, são 11 jogos por rodada, um no Sport TV e 10 na LNFTV. Então compensa muito. E tá com um precinho bem bacana, tá? Tá com uma promoção especial pra você. Então aponte a câmera do seu celular para esse QR Code e assine já para acompanhar os jogos do melhor futsal do mundo. Olha, a galera tá participando com a gente, hein? Galera tá participando com a gente na hashtag Taça Brasil. Manda sua mensagem aí. Já já eu vou ler as mensagens que vem chegando. Tô ouvindo aqui a nossa produção falar aqui no meu ouvido que a transmissão tá top, viu, Fê? Que a audiência tá bombando. Bora, bora, a galera tá aí, tá curtindo, né, tá gostando. É, foi uma semana cheia de futsal pra gente durante a Taça Brasil. E agora hoje, né, chegou a final, tem que acompanhar, tem que tá aí, tem que tá junto com a gente nessa transmissão. E tá faltando curtir o nosso vídeo, né? Vamos lá, deixa o like, galera com a gente no Twitter, participando com a hashtag Taça Brasil. Deixa eu ler as mensagens aqui da galera. Pessoal participando conosco, o Júlio Damasceno falando Cascavel, capital nacional do futsal. Tamires Griebeller também está com a gente. A Luana Bittelbrum também conosco. Galera dando um verdadeiro show aqui no Twitter também. Só você twittar com a hashtag Taça Brasil que a gente lê a sua mensagem. Também estou esperando a sua mensagem, beleza? Pessoal do X1 Futsal também conosco. Na hashtag Taça Brasil no Twitter. Quem mais está acompanhando a gente aí, Fê? O pessoal do X1, que tá junto, participou aí da Taça Brasil, fez uma boa campanha, né? E tô na expectativa aqui deles também na Copa do Brasil. A galera do Palmeiras tá acompanhando, garotada? Ah, eles sempre acompanham, se não tiver, né? Se não tiver, segunda-feira, 50 flexões e 300 abdominais. Ah, tadinho deles. Não. Eles acompanham. Eles postam lá que estão curtindo a gente, que estão assistindo. É muito bacana, a né? A técnica boazinha. Se eu fosse técnico... Será? Eu ia ser, se não assistir ali, não aprender com as melhores meninas do Brasil, 50 flexões, 300 abdominais, não, segunda-feira não, de manhã. Os meninos curtem, eles acompanham, eles aprendem, eles perguntam, né? E eles gostam bastante. Gostam mais quando estão dentro da quadra, né? Sim. De brincar, jogar, se divertir, mas eles acompanham a gente também, estão sempre por aqui. Legal, abraço para os meninos aí do Palmeiras, que são treinados pela Fernanda Grande. Treinando aí a molecada, o futuro do nosso futsal. E ó, a criançada aí, a família acompanhando, assistindo em Campo Grande a nossa transmissão. O Mato Grosso do Sul, que tem um Pantanal lá. Você tá assistindo o Pantanal? Eu sou noveleiro, viu, filho? O Pantanal, a novela lá é boa. Tem o Zé Leôncio, a Juma. Um abraço aí pra galera do Mato Grosso do Sul. Campo Grande é uma cidade maravilhosa. Mas aí, Mato Grosso do Sul tem também o nosso lindo Pantanal. Campo Grande, já tive lá numa aula. É, muito bacana a cidade, né? Um calor. Nossa, eu gosto. Aquela umidade. É. Calor é bom. Eu também gosto, também gosto. Melhor do que o frio, mas cidade boa e com bom futsal. Bom futsal. E Cascavel também. Alô, galera de Cascavel, hein? Tamo junto. Grande abraço pra vocês. Cidade maravilhosa também. Manda aí nos comentários, quero saber de qual cidade você está acompanhando a nossa transmissão. Eu vou mandar um abraço para você e para a nossa audiência maravilhosa aí. Você que está com a gente no YouTube, participa aí também. Manda aí de qual cidade você está curtindo, acompanhando a nossa transmissão. E o Leonardo está aqui falando, esse coelhinho é monstro, sabe o que ele está falando, né? Márcio Coelho, treinador da equipe do Stein, treinador da nossa seleção brasileira sub-20. Realmente, ele é monstro. O que ele tem feito com essa equipe do Stein, coletivamente, o que essas meninas vêm jogando, quanto que elas vêm evoluindo, é sacanagem na mão dele. Grande Márcio Coelho. Do outro lado, Luiz Fernando vai mostrando aí também um trabalho bem legal, principalmente na parte defensiva, né, Fê? E agora a gente espera que
se solte um pouquinho. A gente não espera no começo do segundo tempo um sec bem solto, mas um pouquinho mais solto aí buscando gol de empate. Sim, né? Sim. Elas têm que acreditar que dá, né? Fez um excelente primeiro tempo, 1-0. Tem que acreditar, tem que buscar, porque se achar um gol aí as meninas do Stein já tá um pouquinho ansiosa, vamos ver como é que fica. E o Nando, né? O Nando, como falou ontem em entrevista também a Vanessa, o que elas fizeram até agora, né? Primeira equipe no Mato Grosso do Sul, numa final de Taça Brasil. Tem que sonhar, tem que buscar. E quem sabe? Então vamos lá para o segundo tempo de jogo ao vivo de Campo Grande. As emoções da Taça Brasil Sicredi. Grande final para você. 1 para a equipe do Stein Cascavel. 0 para a equipe do Cerc. O CDB Chapadão. Se sair mais um pouquinho, deixa o joguinho um pouquinho mais emocionante, né? Exato. Começa aí para lá, para cá. O Stein chegando. Quase o segundo. Por muito pouco a Luana não chegou para marcar. O problema de sair pro jogo é esse, né? Que do outro lado tem uma equipe fortíssima que tá babando pelo segundo gol. Sim, e você vê que a Vanessa fez uma ótima partida no primeiro tempo, que ficou na cara da Vanessa ali e não quis o chute, né? Procurou a segunda trave. Exatamente, bela jogada. Por muito pouco não pintou o segundo gol da equipe do Stein Cascavel. Aí o trabalho de bola do time do Paraná. Lançamento, proteção da Bruninha. Bola saiu pela linha lateral. Stein Cascavel, 0, Cerc. O CDB, você conferindo a final. É final, vale taça, hein? Quem vencer, fica com o título. Levanta a taça aí de uma das competições mais importantes do nosso futsal. Falta! Falta na Simone pra cima da Bruninha. Falta a favor da equipe do Mato Grosso do Sul. Simone não gostou ali, mas foi falta, né? Não tem nem do que reclamar. Chegou por trás ali, acabou cometendo a falta. Pessoal no chat aqui perguntando da Fragoso. A Fragoso saiu lesionada nos minutos iniciais aí do jogo. Parece ter sido algo um pouco mais grave aí. Ela não conseguiu retornar. Cobrança autorizada. Jogada ensaiada. Bruninha pisou para o chute. Roubada de bola. Michi. Abriu na esquerda. Luana fez o passe. Vanessa sai do gol. E vai para ataque a equipe do SEC. Duas jogadoras contra outras duas. O chute em cima da marcação. Bola saiu pela linha lateral. Direto de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Esse grande jogo para você. Aí a troca de passes da equipe de Cascavel. Vanessa saiu do gol, ficou com a bola. Fez a ligação lá na frente. Belo domínio. Mas quando tentou girar, pintou o corte ali da Simone. Vamos completando os dois primeiros minutos deste segundo tempo. Simone que ontem, né, na semifinal contra as Leoas da Serra, fez 2 gols. E um deles um golaço. Aí análise para você da Fernanda Grande. Você com a minha narração, Guilherme Maggi. Estamos juntos ao vivo nesse domingão. Simone pisou na bola, abriu na esquerda da bola, se perdeu pela linha lateral. Lançamento lá na frente. Olha o giro, tentativa da Thay. Impressionante como é segura ali a Luana fixo da equipe do Stein, né? Ela é muito segura. Sim, segura. Arma bem a sua equipe ali, né? Tranquila também na armação. E tem uma finalização muito potente, né? Acertou uma bola na trave ali, um chute de longa distância. E vamos ver, de repente, se não conseguir começar a entrar nessa defesa aí, rola um pouquinho mais de chute de média e longa distância. Excelente fixo, a Luana. Pedala na jogada linda, vai pintar, golaço, Bianca!
salvando a equipe do Stein, vem Luana, pintou a cobertura, falta de ataque, aí ficou bravo a Luana, tem que tomar amarelinho, chutou a bola, dando um bico na bola ali. Mas eu queria ver replay, hein, eu não sei se foi falta não. Reclamou ali a Luana, mas ela não pode dar um bico na bola. Não, a arbitragem foi boazinha com ela. Foi boazinha. Aliás, a arbitragem vai levando o jogo para os dois lados, né, Fê? De uma forma sem criar polêmica, sem interferir. Foi muito legal aí por parte da arbitragem, mandando muito bem. Arbitrou na direita, cruzamento, Luana! Gol! Cascavel! Luana! Aparecendo ali como um elemento surpresa dentro da área, ela não perdoou. Cruzamento, ela estufou a rede. Fazendo gol para a equipe do Stein Cascavel. 2 para a equipe do Stein Cascavel. 0 para a equipe do CERC, o CDB Luana. E a gente falava dela, né? Sim, falava dela, né? Que tenta armar ali as suas jogadas, que tem boa finalização, tem feito uma ótima partida e merecido esse golzinho. No passe ali da Duda, Luana faz 2-0 para a equipe do Stein Cascavel, que vem para o ataque. Duda pisou na bola, trabalhou mais atrás. Era tudo o que não podia acontecer para o SEC e o CDB. Porque jogo 1-0, você está no jogo. Até o último segundo você está na partida. Agora não. Agora precisa fazer um gol para voltar para o jogo. A equipe do Mato Grosso do Sul abre boa vantagem, está em Cascavel. E se sonhar ainda com o título, vai ter que subir um pouquinho essa defesa aí. Vai ter que abrir um pouquinho mais o jogo. E aí vamos ver o que vai dar, né? Porque 2-0 está perdido. Ou vai para cima e tenta um empate. E aí se expõe um pouquinho mais, mas ainda busca, né? Ainda busca e tenta sonhar com esse título. Aí o placar pra você, muito jogo, hein? Muito jogo, 16 minutos ainda pra terminar. Cobrança de falta pra equipe de Cascavel. Abertura na esquerda, Michi pisou na bola, pintou o chute. Chute travado. E mais uma vez, né? O gol do Stein ali na segunda trave, né? Fazendo boas tabelas. E aí a Vanessa não teve muito o que fazer novamente. Já. Não teve jeito. Bela jogada. Vem o Stein, Vanessa! Quando é com ela, quando é cara a cara com ela, ela tá ganhando todas. E olha a leitura que ela fez, né? Ela, além de sair, saiu fechando o passe ali. É a Alice que tava na bola, se não me engano, tentou achar a segunda trave ali. E a Vanessa saiu e saiu muito bem. E Vanessa, só por curiosidade, também é treinadora de futsal, hein? Ah, é? Poxa, que legal. Vanessa, depois ela vai assistir a transmissão com certeza. Parabéns, viu? Que partidaça você faz. E todas as meninas do CERC e do CDB estão de parabéns, mesmo com o resultado negativo até aqui. Vão perdendo para uma grande equipe, que é a equipe do Stein. Olha que jogada linda, hein? Para quem é apaixonado pelo futsal, até brilha os olhos numa jogada dessa. Aí o chute, a bola passa à esquerda do gol. Porque o futsal, a amante do futsal, Fê, é diferente de quem gosta do futebol, né? Quem gosta do futsal gosta de uma tabelinha, de uma jogada trabalhada, como foi agora essa jogada do Stein, né? Sim, sim, uma tabelinha, jogada trabalhada, um drible ali na ala, né, procurando a segunda trave. Futsal, eu sou suspeita pra falar que eu sou apaixonada, né? Ah, eu também. É o meu esporte, vamos assistir um futebol e futsal? Futsal, né? Futsal, vamos lá, eu gosto pra caramba. É mais emocionante, tem mais chances de gol, né? Toda hora tem uma possibilidade. Ah. Olha só, o SEC chegando por baixo, corte da equipe do Stein, que vem no contra-ataque. Abertura na esquerda, cruzamento de novo no segundo pau ali da Simone. Dessa vez não conseguiu chegar na equipe de Cascavel. E só pra concluir, é emoção do primeiro ao último minuto. Exatamente. É muita emoção. Futsal é demais. E ó, você que tá com a gente no YouTube, deixa o like aí, tá gostando do jogo? Curte o vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, tá? Que vamos ter mais transmissões aqui
na CBFS TV, na Nsports. Então, para você não perder nada, você tem que fazer o seguinte: primeiro deixar um like, curtir o vídeo, depois se inscrever no canal, custa nada. Clica nesse botãozinho vermelho, se inscreve e clica no sininho. Aí sempre que tiver a transmissão ao vivo aqui do futsal, a gente vai mandar uma notificação para você e você vai ficar sabendo, beleza? Então curte o vídeo, se inscreve no canal e ativa o sininho aí. Terceira falta da equipe do Stein. É, pode ser um caminho pro time do SEC, hein? Forçar aí faltas para ter aí o tiro direto. Pode ser uma luz para a equipe do SEC nessa partida. Muito jogo pela frente ainda. Olha o chute, fez a defesa. A goleira Bianca, que vai muito bem no jogo, né? Se a gente fala da Vanessa, a Bianca vai muito bem, muito segura ali na partida também. Grande goleira da equipe do Stein. Abertura na esquerda, Alice. Trabalhou mais atrás. Pediu, recebeu o Duda. Estamos no segundo tempo de jogo para você que nos acompanha. Camila. Lindo drible. Mas fechou a porta ali. A equipe do SEC. Com a Juju, estava esperta na marcação. Pintou o lançamento lá na frente. Bola passou. Sobrou ali com a Bianca. Tá rodando bola aqui pro Stein. Roubada de bola. Juju. Já se fecha a equipe de Cascavel. Abertura na direita. Tentativa da jogada. Cruzamento em cima da marcação, na tentativa da Juju. 13 minutos para terminar. Muito jogo pela frente. Troca de passes da equipe do Mato Grosso do Sul. Juju. Pintou o corte. Bola saiu pela linha lateral. Galera na torcida ali para a equipe do SEC. Time que joga em casa, joga no seu estado. Nessa Taça Brasil, Sicredi, disputada durante toda essa semana em Campo Grande. Apertou a marcação, bola sobrou lá atrás. Bianca fez a ligação na frente. Belo domínio. Jogada ali da Luana, cruzamento. Sempre nessa bola no segundo pau, quase, quase o terceiro, Fê. Sim, mais uma vez a Luana arriscando ali, né? Conseguiu o drible pela ala, procurou a segunda trave ali, segundo pau. E eu não vi quem ali, chegou um pouquinho atrasada, mas quase o terceiro gol. 12 minutos para terminar. Claudinei tá com a gente, o Bruno Couto. A Lina, falando que é torcedora das patinhas do time do Pato, lá no Paraná, tá curtindo a nossa transmissão. Valeu, Lina. Thaís Martim também com a gente, o Rafael Duque, Thalita Tomelin, Sueli Pereira, Maria Clara em Itajaí, na torcida pelo Stein, pela Dudinha, o Dagoberto em Cascavel. Aí a Duda, fez o lançamento na frente, chegada da Duda, tentou o corte, boa marcação ali da Thay. Jéssica Lopes está em Santarém, Ceará. Manda aí, de onde você nos acompanha? Quero saber. Renata em Tomazina, Paraná. Isabeli Leite, Dourados, Mato Grosso do Sul, torcendo pela equipe da UCDB, SEC. Evelyn também com a gente. Ubiratã, Paraná. Falou, vai Camila. Karina Costa em Corumbá. Pessoal da Associação Pinhal também com a gente. Carapó, Mato Grosso do Sul também conosco. Adrícia Ferreira, em Serra Talhada. Manda aí de qual cidade você está curtindo a nossa transmissão. Quero saber. Manda aí no chat. Participe também pelo Twitter com a hashtag Taça Brasil. Abertura na direita, tentativa do drible ali do Luana. Tá aí. Abriu na esquerda, passou no fundo, pintou o corte.
A bola saiu pela linha lateral. Vamos chegando à metade desse segundo tempo. Cada minuto que passa, o Stein Cascavel fica mais perto do título. O Sérgio CDB vai em busca do primeiro gol para tentar voltar para o jogo, tentar colocar uma pressão no final. Michi. Troca de passes da equipe de Cascavel. Tentativa do drible, Michi fez o passe, Luana bateu, foi travada, a bola sai pela linha lateral. E a Luana que é um reforço dessa equipe, né? Acabou vindo do Cianorte, caiu bem, hein? Caiu bem nessa equipe. Caiu como uma luva e foi um belo reforço aí pra equipe do treinador Márcio Coelho. Demais, excelente reforço. Belíssima jogadora, Luana. Michi girou, Luana na trave, depois a bola vai pra fora. Bela chegada da Stein Cascavel. E digo mais, viu? E digo mais. Luana é jogadora que pode vislumbrar aí uma seleção brasileira, viu, Fê? Com certeza, com certeza. Luana, não só esse ano, né? O ano passado, pela equipe do Cianorte, já fez um excelente novo futsal feminino no Brasil. Foi um destaque da competição. Não é à toa que foi para a equipe que mais contrata, né? Que mais busca aí aparecer no cenário nacional. E tá aí. Tá aí, chegou e chegou bem e tá se colocando aí como uma dos destaques e principais jogadoras do nosso, da nossa Liga Futsal Feminina, né? Exato. A posição mais difícil no futsal, sem dúvida nenhuma, é ser goleira, né? É mais complicada. Depois é a posição de fixo, porque é a posição que dá a saída de jogo, que você sai trabalhando bem, se você tem uma boa fixo, você tem uma saída de jogo legal, você vê que isso acontece com o Stein, com a Luana, ela além de sair bem pro jogo, dá esse passe de qualidade, ela chega bem ao ataque. É uma jogadora diferenciada, hein? Pra ficar de olho a Luana. Sim. A Luana, se eu não me engano, já tem passagens pela seleção, tá? Legal. Isso, e agora ainda com o Márcio Coelho aí, que é o nosso treinador de sub-20, auxiliar da adulta. Ela na mão dele, jogando o que tá jogando, logo logo ela aparece aí com a amarelinha. Tá jogando demais, demais. Rosângela tá com a gente, o Igor David. O Igor falando aqui que a Luana tá na seleção universitária. Olha aí, ó. Olha aí, que legal. Sim, a seleção universitária acabou de ser convocada, hein? Não só ela, como a Duda também, tem outras atletas aí participando. Legal, hein? Rosângela tá em Monte Castelo. A Tamires também conosco. E tá aí a Luana, trabalhando mais atrás com a Michi. Carlos Magno também com a gente. Bruno Couto também conosco. Tentou o lançamento, bola boa, pode pintar o terceiro gol. Tentou o corte ali, a Dai. O trabalho mais atrás. Michi soltou a bomba em cima da marcação. Eliane tá com a gente também, falando: ó, já fui jogadora de futsal no Paraná, por Maringá no ano passado. Estou imensamente feliz pelo reconhecimento mundial do futebol feminino. É verdade, hein, Eliane? Que fase legal, vive o futsal feminino, o futebol feminino. Tá legal demais. Olha a Dudinha! Triangulação! A bola não entra! Não entra essa bola por conta da Vanessa. Que defesaça! Sim, a Vanessa que além de ótima goleira tem sorte, hein? Agora ela fez uma grande defesa, a bola passada bateu nela, bateu na atleta do Stein e foi pra fora. Goleira boa também tem sorte, hein? Vanessa demais, hein? Ó, eu fui buscar minhas anotações aqui. É. A Luana, ela tem passagem somente pela seleção universitária, tá? Ó, aí, ó. Já tá na seleção principal. É boa de bola. Bola saiu. Tá marcado ali o escanteio. E é importante, né? O coletivo faz com que o individual apareça, né? A Luana tá aparecendo aqui nessa final, por quê? Porque a equipe do Stein chegou na final batendo a equipe das Leoas, né? Então você chega forte, chega firme e aí você chega numa final e acaba aparecendo, se destacando e o reconhecimento individual acaba aparecendo, né, Fê? Sim, com certeza, né, com certeza. A equipe do Stein aí
tem um coletivo muito forte, você vai vendo, né, que as meninas, as atletas, vêm se destacando, né, uma, cada uma com a sua característica. A Luana sobressaindo no dia de hoje um pouquinho mais, vou falar pra você, por tudo que tem feito, não só pelo gol, mas o que tem marcado também na questão dos contra-ataques, se posicionado bem, armando muito bem a partida. Aí você pega ali a Alice, a Camila com um pouquinho mais de drible pela ala, né, a Dudinha também fazendo boas tabelas. E aí sim, o coletivo faz o individual aparecer. Não tem jeito. Exatamente. Tá aí a nossa Fê Grande, sabe tudo, analisando o jogo pra você. Vamos entrando na reta final de jogo. 2 está em Cascavel, 0. Será que o CDB vai ficando com o título da equipe de Cascavel? Mais uma falta marcada aí, falta de ataque da Luana. 2-0 no placar. Vai recolocar a bola no jogo o time do Mato Grosso do Sul. Legal demais ter você conosco neste domingão. E a gente tá aqui no chat, o pessoal falando assim, a Camila é a melhor, a Camila é a melhor. E realmente, né, a Camila da equipe do Stein é aquela que... Quase, hein? Se não tá esperta a Bianca aí. A Camila é aquela que arrisca mais, né? Aquela que o jogador mais gosta de ver, porque dribla mais, vai pra cima, dá um show de vez em quando. É verdade. Os destaques no jogo aí pra você. Olha o chute em cima na marcação. Hoje a gente acaba não vendo tantos dribles assim, né, da equipe do Stein, porque a equipe do CERC, o CDB tá muito baixa a linha de defesa, né? Então tá tentando entrar mais com passes ali, com toque de bola, tentando mais a sua movimentação, triangulação e um pouco menos de espaço para tentar arriscar esses dribles. Ó, a galera tá falando no chat que ano passado pintou uma convocação pra Luana, pessoal nos ajudando aqui. Em Sorocaba, foi isso, pessoal? Galera do chat nos ajudando aqui. Já a gente confirma pra vocês. Olha a abertura na direita. Vai pintar o terceiro. Capricha no passe. Capricha no passe, Simone. Por pouco tá amadurecendo esse terceiro gol do Stein Cascavel. Se fizer o terceiro, praticamente liquida a fatura. A equipe do Paraná. Ana Paula Matar tá com a gente também. Rosa Santos. Família da Jaqueline Alves, na torcida, na cidade de Lagoa da Prata, Minas Gerais. Natan Melo está em Itacarambi, também em Minas Gerais. O Pinheiro está falando aqui, nossa Vanessa é simplesmente espetacular, goleira de alto nível. O Negueba, de Cianorte, torcendo para o Stein também com a gente. Obrigado a todo mundo que nos ajuda a fazer a transmissão aqui. A Mai está em Bacabal, Maranhão. Olha o passe, é agora! Vanessa tentou a defesa, a bola entrou! Gol! Do Stein Cascavel! Simone! Pra ficar muito perto do título. Dessa vez ela não tocou, não. Ela falou, deixa comigo. Soltou a bomba, botou lá dentro. 3 está em Cascavel, 0 Serque, o CDB. Simone, muito perto do título da Taça Brasil Sicredi, equipe do Stein Cascavel. Dessa vez não deu pra Vanessa. 3-0 no placar, Fê. E é isso, né? E é isso, a equipe do Stein muito superior na partida, né? Não tem sofrido defensivamente, tá bem seguro também. Sobe a sua defesa ali, tá conseguindo roubar as bolas, ficando maior parte da partida com a bola nos pés. Um pouquinho de dificuldade de entrar ali naquele primeiro tempo, mas agora a equipe do CERC e o CDB tem saído um pouquinho mais para tentar buscar o seu gol. E aí ficou tranquilo pela qualidade que as meninas do Stein têm. 3-0 no placar. Jogo parado, vamos ver como voltam as meninas do SEC. E aí não tem muito o que fazer. Ou continua jogando do jeito que tá jogando aí, toma 3, quem sabe mais 1. Ou vai pro tudo ou nada aí, ou abre a porteira, ou tenta marcar o primeiro, o segundo, o terceiro. É uma escolha a se fazer. Uma decisão difícil, né? Difícil, porque a gente sabe, não só a gente, mas o Nando também, as próximas meninas, né, do CERC, o CDB sabe da qualidade que tem do outro lado ali, né? Então, é uma decisão que é complicado. Sabe que se abrir, a qualidade delas ali é indiscutível, né? E pode sim tomar mais 1 ou 2 por aí. Vamos ver se vai sair mais pro jogo aqui pro CERC e o CDB. Você vê o número de faltas ali, o Stein tá pendurado, tá? Se fizer mais uma falta, bota
A equipe do SEC no tiro livre. Apertou a marcação da equipe do Mato Grosso do Sul. A bola saiu pela linha lateral. Já vamos chegando aí quase meio de meia. E ela apareceu, viu, Fê? Ela chegou aqui. Sabe quem? Quem? A fome. Ah, já tá na hora do almoço. Né? Tá na hora do almoço, hein? Você já tá preparando o almoço aí? Como é que tá a questão almoço aí na sua casa, onde você está nos acompanhando? Já tá sentindo aquele cheirinho? A chegada da equipe do Stein. Ela saiu pela linha lateral. Mas é gostoso esse horário domingo de manhã, hein? Você assiste o jogo e tal, depois bate aquele almoção. Aí tira aquela neneca, né? Aí 16h tem um futebol pra assistir na TV e tal. Dá aquele rolê. Gostoso. E é isso mesmo, tá? A Luana foi convocada para a seleção brasileira no finalzinho do ano passado, onde a seleção fez uma preparação aí na equipe de Sorocaba, lá na Arena do Magnus Futsal, do dia 15 ao dia 20 de dezembro. Boa, boa, boa. Obrigado. A galera, eu vou falar um negócio pra você, hein, ô Fê. Não passa nada pela galera. A galera ajuda a gente demais na transmissão. A galera sabe tudo. Ó, vou falar pra você. Quem acompanha futsal feminino, acompanha futsal feminino e sabe tudo. Sabe demais. Obrigado, viu, galera que tá com a gente no chat. E eu sou Luana Lover, tá? Eu sou Luana Lover. Eu quero a Luana na seleção principal, quero mundial, quero... Virei fãzaço da Luana. Trabalho da equipe do SEC. Ali pelo lado esquerdo. Pintou o passe. Luana. Só que a Luana agora do SEC, camisa número 8 também em jogo. Tá rodando bola aqui pelo Mato Grosso do Sul. Tentativa do giro. Michi chegou na marcação. Tem falta pra cima dela. Depois, sem querer ali, a Luana acabou chutando a bola em cima da Michi, mas tudo certo. Vamos entrando aí nos 5 minutos finais de jogo para você que nos acompanha ao vivo direto de Campo Grande. É a CBF, STV e a N Sports mudando o jogo. Escolha o Sicredi, onde o dinheiro rende um mundo melhor. Sai para o jogo a equipe do Stein. Vai buscando o quarto gol. Bola saiu pela linha lateral. 4h43 para terminar o jogo. Vamos de cidades, galera. Cidades. Manda aí. De qual cidade você curte a nossa transmissão? Quero saber. Quero mandar um abração para você. Manda para a gente na hashtag Taça Brasil no Twitter. Ou então no chat aí no YouTube, tá? Quem tá com a gente no YouTube, manda no chat. Enquanto você vê aí. O terceiro gol com o marcador pela Simone no passe da Luana. E mesmo assim, né? A Vanessa saiu bem. A bola ainda bateu na mão dela e acabou entrando. Exatamente. Dos três gols aí, ela não teve culpa nenhuma. Se falar de destaques, um pra cada lado, tá fácil pra esse jogo, né? Tá. Vanessa de um lado, Luana do outro, né, Fê? Fácil, sem dúvida nenhuma. Lateral pra equipe do Stein. Manda a cidade. Elias Oliveira com a gente, o Robson Lenda está em Santa Mônica, Paraná. A Maiara Brum em Dourados, Mato Grosso do Sul. Dourados é bom para pescar, né, Maiara? O Larson está com a gente aqui. Thaís Freire em Itapevi, São Paulo. Elias está com a gente, Água Clara, Mato Grosso do Sul. Manda aí sua cidade de onde você nos acompanha, quero saber. Bola saiu pela linha lateral. Marisa Santos em Carira, Sergipe. Legal, hein? Gente do Brasil inteiro acompanhando a nossa transmissão. Em Cascavel, a Icari Alcântara. A torcida pelo Stein. Professor Márcio Fonseca também com a gente. Graciano Kesha em Uberaba, Minas Gerais. Tentativa do passe, a bola passou. Lani Reis em Mogi das Cruzes. A Bárbara Brits, torcendo pela equipe do Mato Grosso do Sul, Matheus Costa, assistindo da capital do Ceará. Falou assim, eu já sei que é torcedor do Vozão. Já sei que é torcedor do Vozão. Quando fala capital do Ceará, é porque não quer falar Fortaleza, porque é torcedor do Vozão. Um abraço para você,
Matheus. Drielen, São Lourenço do Sul, na torcida pelo Stein. Pintou o corte ali da Michi. Edna. Tem curitibanos acompanhando a nossa transmissão. Manda aí, de qual cidade você nos acompanha? Jacaraípe, Espírito Santo, Rodrigo Alves, Kleber Silva, Campos Belos, Goiás. Impressionante a audiência, hein, galera? Impressionante, somando todos os canais que a gente está transmitindo aqui, audiência sensacional. Chegada da equipe do Stein, Michi. Trabalhou mais atrás. Jaqueline Schmidt, Bom Princípio, Rio Grande do Sul. Professor Elias, Canarana, Mato Grosso, Josiane, também com a gente. Thaís Freire, pessoal em Itapevi. Trabalha a bola, equipe do Stein. Wilson está em Blumenau, Cauana em Dois Vizinhos, Paraná. Betânia Rodrigues, Itapaci, Goiás. Itapevi, estive lá ontem, mandar um abraço pro pessoal de lá, né? Itapevi, que tem um projeto muito legal de futsal com o pessoal do Olympique, faz um grande trabalho ali na iniciação esportiva. Boa, boa, boa. Abraço pra galera que tá mandando a cidade aí. Manda a cidade pra gente mandar um abraço pra você, pra sua cidade. Só que dá uma moral pra nós aí também. Curte o vídeo aí. Quem não curtiu o vídeo, curte, deixa o like. Um segundinho você curte e se inscreve no canal, tá? Tá vendo o botãozinho vermelho aí, o inscrever-se? Você que tá com a gente no YouTube, se inscreve. Se inscreve e ativa o sininho. Por quê? Porque aí, sempre que tiver jogo ao vivo aqui pra você de futsal, o YouTube vai mandar uma notificação pra você. E aí você vai ficar sabendo, vai assistir os próximos jogos aqui com a gente. Mas tem que se inscrever, galera. Se inscreve agora que depois você esquece. Clica no botãozinho vermelho, se inscreva no canal e ative o sininho, ative as notificações. Sai muito aplaudida a Vanessa. Muito aplaudida a Vanessa pra entrada da Bruninha. Vem, goleira linha. Aí na equipe do Cerque o CDB, Fê. Vamos ver, né? Vamos ver como é que vai ser essa goleira linha. Agora é assim, ou faz ou toma. É, também perdido por 3, perdido por 5, 6, é melhor se tentar, né? Ah, com certeza, com certeza. Vamos arriscar. A equipe do Cerque CDB é muito bem treinada. Se tiver tranquilidade aí, né? Vamos ver se consegue achar mais uma bolinha aí e fazer o seu golzinho. Tá no jogo. Aí também a Shirley na equipe do Stein. Aí o trabalho da Camila. A abertura na direita. Vai rodando a bola. A equipe do Stein, o título cada vez mais perto da equipe de Cascavel. Giovana está no Maranhão, Presidente Dutra. Jaqueline, Iturama, Minas Gerais. Muito obrigado a você que participa com a gente. A Gleiciane, em Aprazível, Sobral, Ceará. Marechal Cândido Rondon, Júlio. Lucas, falando Cascavel, a cidade do futsal atualmente. Léo Costa em Curitiba, o Marco Felipe Ibirama, Daiane em Toledo, o Moisés em Samambaia, Distrito Federal, Fabiana está em Fortaleza, Marcos Rosa, Araxá, Minas Gerais, manda aí sua cidade. Muito obrigado pela grande audiência, a família do futsal com a gente. Trabalho da equipe do Stein. O José Onça em Campo Grande, Davidson Barros, Costa Rica, Mato Grosso do Sul. Vai rodando bola a equipe do Stein, o título vai ficando mais perto, cada vez mais próximo. Sara Cassiano em Andradina, São Paulo. Linda caneta da Chile! Canetinha pra cima da Camila, jogada linda! E curioso, né? Mesmo a equipe do Stein com a bola, quem tá no gol é a Bruninha, hein? É, a Bruninha deve ser, vai mandar bem no gol. Chuta uma bola no gol aí pra ver se a Bruninha vai defender bem. Vamos ver, bola saiu. Porque tem essa aí, né? Às vezes a jogadora de linha naquele rachão lá vai no gol, pega bem e tal. Fala, deixa que eu me garanto aqui. O habitual é bola do outro time, entra a goleira, bola nossa, goleira linha. E não, trocou ali e ficou no gol. O Alisson tá em Oxford, Inglaterra, acompanhando o futsal feminino, que legal. Sandra Maria Turvo, Paraná. Maria Aparecida em Assis, Chateaubriand. Paraná também com a gente. Galera do Paraná forte, hein? Pessoal do Mato Grosso do Sul também. Brasil, mundo com a gente. Vai terminar o jogo. Vai conquistar o título da Taça Brasil Sicredi 2022. O time do Stein Cascavel. Menos de um minuto para terminar. Vai tentando aí o seu gol de honra. A equipe do Cerque o CDB. 15 segundos agora. Vai terminar o jogo. O título vai para Cascavel.
Uma cidade que vai respirando cada vez mais futsal. Uma cidade que vai ficar com o título da Taça Brasil Sicredi 2022. Pode comemorar. O está em Cascavel. É campeão da Taça Brasil Sicredi 2022. Parabéns para o Stein Cascavel, que na semifinal bateu a fortíssima equipe das Leoas, que chegou na final, bateu essa equipe guerreira do CERC, o CDB, ficando com o título da Taça Brasil Sicredi 2022. Parabéns, Stein Cascavel! E título merecido, né? Título merecido por tudo que fez durante essa Taça Brasil. A equipe aí com muitos destaques individuais, né? Coletivamente, uma equipe que mostra um bom futsal, com ótimas jogadas. A equipe muito bem treinada pelo Márcio Coelho. Equipe que, em 6 jogos, fez 31 gols, tomou apenas um. Então, muito seguro também, defensivamente. Então, muito, muito merecido. Parabéns à equipe do Stein Cascavel. E parabéns também a essa equipe guerreira, essa equipe muito bem treinada aí pelo Nando, que fez muito bem defensivamente hoje, fez grande jogo, grande campanha, a equipe do CERC, o CDB, que jogou em casa e mostrou que a cidade tem um bom e uma grande representante no futsal feminino. Legal demais, legal demais. Está em Cascavel, ficando com um título. E do outro lado, a gente tem que aplaudir demais, né? Como você citou, foi a equipe do CERC Chapadão, o CDB. Que partida que essas meninas fizeram, enfrentando uma fortíssima equipe. Resultado de 3-0. A estratégia era clara e acho que fez certo o Luiz Fernando de se aplicar na defesa, tentar chegar no finalzinho ali com 1-0, levar o jogo empatado para uma disputa de pênaltis. Era o que dava para fazer. Acho que dentro da sua proposta aí o CERC e o CDB fez o máximo possível e deixou aí o coração dentro de quadra. Sim, deixou o coração, né? Equipe guerreira. Você vê pela vibração da Vanessa, né? A Vanessa que foi o destaque aí da partida, fez excelentes defesas, fechou o gol ali, incentivou o tempo todo a sua equipe. As meninas acreditaram que dava sim para fazer um grande jogo contra a equipe do Stein. E a comemoração da equipe do Stein Cascavel. Daqui a pouquinho elas vão levantar a taça. A Taça Brasil Sicredi, você vai curtir ao vivo com a gente a premiação. Você que está com a gente, manda aí sua mensagem. A gente vai ler ao vivo aqui, hashtag Taça Brasil no Twitter. Participe também no chat no YouTube. Tem aí a premiação para você conferir aqui com a gente. E aí os grandes lances da partida, os gols do jogo, Fê. Sim, a gente vai ver aí que muito parecido os 3 gols, né? Na verdade, tudo de tabelinha, bola na segunda trave ali, os 2 primeiros gols, tanto da Luana quanto da Alice. No terceiro gol, também uma tabela, mas a Simone não quis achar a segunda trave não, acabou batendo ali. Mas a equipe do Stein, você pode ver que tem boa movimentação, as meninas têm tranquilidade, né, quando tem a bola. Estavam um pouquinho ansiosas ali no comecinho, mas depois se equilibraram, esperaram o momento certo, porque é difícil, né? Independente de qualquer coisa, quando você está jogando, é uma defesa baixa e muito bem, né, postada, acabar entrando. Elas tiveram tranquilidade ali, ficar com a bola, não sofreu defensivamente e fizeram uma grande partida, não só uma grande partida, mas uma competição impecável. Boa, boa, boa análise para você da nossa Fê, dessa vitória da equipe do Stein Cascavel, 3-0 para cima da equipe do CERC, o CDB. Galera comemorando aqui bastante também no chat, mandando mensagem, muita gente feliz da vida aqui com o título da equipe do Stein Cascavel e também com a atuação da equipe do CERC, o CDB. Tem que comemorar mesmo, as duas equipes estão de parabéns. Quem fica com gostinho amargo nessa Taça Brasil, com certeza as meninas do time das Leoas, né? Que queriam estar nessa final, né, Fê? Sim, sim, com certeza, né? Ontem, para quem acompanhou aí a semifinal, a gente sabe também da qualidade, né, da equipe das Leoas da Serra, o investimento que elas têm. E, vou falar assim, não deu sorte de fazer uma semifinal? Podemos falar? O regulamento não favoreceu, acabou caindo na semifinal aí, mas muitos disseram, né, e eu concordo, que ontem foi uma final antecipada, né?
era o jogo mais esperado da competição e para quem acompanhou foi uma grande partida e o Stein foi superior, mereceu o resultado ali por 3-0. As meninas das Leoas sabem da qualidade também, sabem da sua qualidade, sabem da qualidade do Stein e tenho certeza que elas estão com gostinho, sim, poderia estar nessa final, né? Exato, exato. E aí a motivação, né? De treinar, chegar segunda-feira no treino, treinar ainda mais para estar na próxima final aqui da Taça Brasil Sicredi. E quando você lê, você fala, opa, é química. Mas na hora que tá perguntando, então, é biologia? Um negócio aqui no meu ouvido aqui da manhã falando de química, de biologia. Que negócio é esse aqui, irmão? Tava aqui, opa, que é isso? A hora que eu saí da faculdade, você fez educação física, Fê? Eu fiz educação física. Eu fiz jornalismo. Quando eu saí do último ano, do terceiro ano do ensino médio, eu falei, a partir de agora, não quero ouvir mais de física, de química, nunca mais. Aí botaram no meu ouvido aqui negócio de química, de física, aí eu até arrepiei. Falando de futsal feminino ainda, que é o nosso assunto aqui na transmissão, tem as meninas do Magnus, né? Que estão disputando, sim, a Libertadores. Fala pra gente como é que tá a Libertadores aí. Pra quem gosta, né, do futsal, tenho certeza que tá acompanhando também. A equipe do Magnus, tá bom, Magnus, estreou ontem na Libertadores de futsal feminina. É nossa representante daqui do Brasil. E acabou ganhando aí a sua partida por 8-2. Fez uma ótima partida. A gente tem lá Luana Robozão, tem a Cris, que foi eleita a melhor do mundo já, e o último ano foi a vice-melhor do mundo. Tem uma equipe também espetacular aí e tá dando um show lá na Libertadores. Parabéns aí pras meninas do Magnus. A gente vai ficar na torcida aí pelo Magnus na Libertadores de futsal feminino, representando aí o nosso futsal brasileiro. E todos esses times que a gente citou aqui, você acompanha na LFF, né, Fê? Que a gente transmite aqui na N-Sports. Isso mesmo, a LFF tá pegando fogo, hein? Tá pegando fogo, começou com tudo. Tá muito equilibrado, ó. A parte de cima ali da tabela, Stein, Taboão, Leoas da Serra, a DEF que tá surpreendendo nesse início aí do Distrito Federal. Então, pra quem gosta, acompanha aí. Exatamente. Geralmente jogos finais de semana, né? Aqui da LFF, né, Fê? Sim, normalmente não. Sempre nos finais de semana, né? A gente pega um jogo aí pra passar pra vocês. Não só no canal da N-Sport, mas também na Band Esportes. Então acompanha, fica de olho, acompanha as redes sociais. Que sempre tem lá quando que vai ser o próximo jogo. Boa, boa, boa. Parabéns aí pras meninas do Taboão Magnus representando a gente aí na Libertadores. Fê, quero agradecer demais aí a sua participação, o amor, a paixão que você tem pelo futsal feminino. Essa final foi legal demais, a Taça Brasil Sicredi foi legal demais, muito bom ter você aqui nos comentários. Eu que agradeço, né? Pra mim é uma honra, não só uma honra, como um prazer enorme poder acompanhar de perto aqui, tá do seu lado. Acompanhando esse jogão de bola e espero te ver novamente na próxima. Valeu, valeu, Fê. A gente tem um probleminha no sinal, galera, que vem direto lá de Campo Grande. A gente não vai conseguir mostrar aí a taça, né, sendo levantada, mas vou fazer um convite pra você seguir a equipe do Stein no Instagram, porque lá vai ter toda a festa, tudo sobre esse título, vai ter até a comemoração aí das meninas, então segue aí, @steinfutsal, tá bom? Escreve steinfutsal lá no Instagram, que vai ter toda a festa lá das meninas, tudo pra você lá no Instagram do Stein, tá bom? @steinfutsal, segue lá, também no Instagram da N-Sports, @N-Sports e @oficialcbfs. Também no Instagram da Fê, pessoal te seguir lá, @fegrande02, né, Fê? Isso mesmo, posta lá, segue lá que tô sempre postando o que tem de bom aí no futsal feminino, os próximos jogos, que jogos que a gente vai estar aqui fazendo os comentários, então só seguir. Boa, boa, boa. Obrigado, Fê. Obrigado a você que esteve com a gente. Curta o vídeo, se você não curtiu, se inscreve no canal, tá? Se inscreve no canal e ativa o sininho, porque vai ter muito mais futsal feminino aqui pra você nesse ano de 2022. Você esteve com a minha narração, Guilherme Maga, os comentários da Fernanda Grande, com todo
toda a nossa equipe dando show de transmissão para você. Muito obrigado pela grande audiência nesse domingão pela manhã. Um abraço para você e até a próxima. Parabéns, está em Cascavel, campeão da Taça Brasil Sicredi 2022. Valeu, pessoal. O N é a 14ª letra do alfabeto latino. Surgiu por volta do ano 1000 a.C. Os fenícios chamavam de Num, que quer dizer serpente. Os gregos depois chamaram de Nu. Na química, é o símbolo do nitrogênio. Na física, o símbolo de Newton. Tá, beleza. Legal, entendi. Ou seja, pode ser considerado uma incógnita. N coisas, N fatos, N possibilidades. Mas a gente prefere mesmo quando é N esportes. N emoções, N modalidades, N eventos, N horas e horas de jogos. Porque o esporte nunca para. Uma infinidade de esportes até você, onde estiver. N Esportes, mudando o jogo.